Olá, leitores! Meu nome é Arthur e no vídeo de hoje, então, você está em mais um vídeo do quadro Lançamentos aqui do canal. Quadro esse, então, onde eu falo das novidades que estão por vir aí entre esse mês e o próximo de lançamentos no mercado editorial de quadrinhos, mangás e livros também. Então, sem mais delongas, e bora lá pro vídeo. Pessoal, mês passado eu não consegui trazer um vídeo desse quadro aqui para o canal por conta da programação especial que estávamos tendo em relação ao mês natalino, mas agora então voltamos ao normal e eu tenho bastante novidade aqui para contar para vocês, está muito lançamento bom vindo por aí. Lembrando que está cronometrado aí embaixo na descrição o momento onde eu começo a falar sobre cada tópico, então se você quer ver eu falando só sobre livros, você pode pular aí para o tempo que está embaixo relacionado ao livro, que você pode ver só essa parte aqui no vídeo, tá bom? É a segunda vez já que eu estou tentando gravar esse vídeo, eu espero que última, né? Porque da primeira vez eu já tinha gravado ele inteiro e deu um problema na hora de editar. Então eu espero que agora não aconteça nada, vamos torcer para isso. Bem, como de praxe, vamos começar com a MSP. Bom, ao analisar o catálogo da Panini do mês de janeiro, onde os gibis da Turma da Mônica, né, ou seja, da Maurício de Souza Produções, são publicados, eu vi então que eles vão trazer mais um gibi temático aí nesse mês, que é De Volta às Aulas do Chico Bento. Essa coleção, né, que eles estão começando a fazer agora, já teve o seu primeiro volume lançado, se eu não me engano, lá no Dia das Bruxas, né, que foi uma edição chamada Cebolinha, Dia das Bruxas. Em dezembro a gente teve uma de Natal. E agora então a gente tá tendo uma do Chico Bento com Volta às Aulas. Então parece que a cada mês eles vão fazer um gibi temático relacionado a um mês. Então, provavelmente, se o próximo tiver, vai ser relacionado ao carnaval. Lembrando que essa coleção aqui não é a coleção do relançamento dos almanacs temáticos da Turma da Mônica, tá? Até porque, se você for olhar a lombada, elas são diferentes, são duas coleções diferentes, mas muito parecidas entre si, porque são gibis que têm um tema só, são republicações de histórias antigas, os dois são publicados em capa dura, com em média de 300 páginas, e essa edição aqui do Chico Bento vai custar R$ 44,90. Agora sim, falando de almanaque temático, a edição número 57 desse mês vai ter a Magali como personagem principal, com o tema gatos. Eu tenho um almanaque temático aqui junto com um mingau dela, que também é relacionado a gatos, então provavelmente aqui a gente vai ter bastante história da Magali junto com o mingau, que na minha opinião são uma das mais divertidas que tem em Turma da Mônica, então vale super a pena. Esse vem no gibi do formato simplesinho, então papel jornal, 160 páginas, custando aí R$ 9,90. Também teremos o relançamento da primeira série de Turma da Mônica Jovem, edição número 44, que aqui então a gente fecha a coleção do relançamento da primeira série de Turma da Mônica Jovem. São compilados encadernados que compilam então três ou duas edições originais. E aqui uma curiosidade é que eles trouxeram a capa da edição número 99 para ilustrar essa edição aqui, em vez da edição número 100. Eu fiquei bem surpreso com isso, não sei o real motivo porque eles utilizaram a capa da 99, mas é uma capa muito bonita, né? E eles estão reimprimindo aí essa coleção, pelo que eu fiquei sabendo, né, da Bienal, eles divulgaram recentemente de que sim, eles pretendem reimprimir todas as edições do relançamento de Turma da Mônica Jovem, que várias delas já estavam esgotadas, e pelo que eu fiquei sabendo também, eles pretendem sim fazer um relançamento da edição da segunda série, né, de Turma da Mônica Jovem, neste mesmo formato, ou seja, encadernados que compilam duas ou três edições em um gibi só. Lembrando que essas edições têm papel jornal, em média de 300 páginas, capa cartonada, custando R$ 16,90. Aí nesse mês também teremos a edição número 50 de Turma da Mônica Jovem da segunda série, e ainda não temos a capa divulgada e tudo mais, tá? Mas aí o pessoal tá bem empolgado, eu não estou colocando muitas expectativas aí para não me decepcionar mais uma vez com Turma da Mônica Jovem, mas vamos ver, tomara que seja uma edição boa. Provavelmente eles vão divulgar a capa entre essa semana e a próxima, e quando essa edição sair, eu faço um vídeo para vocês aqui no canal. Indo agora para a parte de mangás, em fevereiro a gente vai ter o volume 1 do mangá Kaguya-sama aqui no Brasil, que será publicado no formato mensal aqui pela editora Panini, com 20 volumes no Japão em andamento, com previsão de acabar, segundo o autor até agora. Tem uma adaptação para anime muito famosa, né, aí. É um mangá que está bem em alta recentemente e vai vir já no novo preço da editora Panini, que será de R$ 29,90 para gibis, mangás, né, no formato padrão, que é papel off-white, capa cartonada, com páginas coloridas, se eu não me engano, tá? Comentem embaixo nos comentários se eu estou errado ou se eu estou certo, tá? Mas enfim, é um novo preço aí, um preço bem salgado, né? Tá ficando caro, né, colecionar mangás, gibis no geral hoje em dia, então a gente tem que selecionar muito bem aquilo que a gente vai comprar.
mas parece ser um mangá bem interessante, mas só o preço que aperta e a periodicidade também, porque apesar da gente alcançar o Japão mais rápido, a gente tem que sobra menos tempo, né, pra gente respirar, guardar o dinheiro assim no mês, ter um descanso assim, não, é todo mês o mangá que vai chegar nas bancas. Também nesse mês de janeiro a gente vai ter o último volume do mangá Furi Furaya, até que enfim acabou, né, esse mangá show da editora Panini, que terminou agora no seu volume 12, ainda com preço de R$ 22,90. Esse é um mangá que não teve nenhum reajuste durante a sua publicação. Eu colecionei até o volume 6, depois eu perdi alguns volumes e não encontrei mais. Tem volumes, gente, de Furifura que é impossível de se encontrar, principalmente o volume 7. E eu queria muito que a Panini reimprimisse, né, para eu conseguir completar minha coleção, porque é um mangá que eu queria muito terminar. E em Spy Family Volume 3, está com previsão de chegar ainda neste mês de janeiro. É um mangá que está fazendo um enorme sucesso, não só no Brasil, que com poucos volumes já conquistou as pessoas, né? E é um mangá de comédia, inocência, a interação dos personagens é incrível, assim. Eu já li os dois primeiros volumes, e se tudo der certo, eu vou ler esse volume 3 também. Esse daqui ainda está com preço antigo de R$ 22,90. Vamos torcer que eles mantenham esse preço aí, pelo menos até a próxima edição. Um outro mangá também que está chegando aí para chamar bem a atenção do pessoal é o volume 9 do Otakoi, saindo agora do seu hiato, né? Porque a gente já alcançou o Japão, então sempre quando sai o volume novo lá, a gente tem que esperar para chegar aqui no Brasil. E aqui nessa capa a gente tem dois personagens já se casando aqui. E esse volume vai vir no postal, né? Como de praxe. E o novo preço de Otakoi agora é de R$ 19,90 em vez dos R$ 16,90, tá? E era um mangá também que eu colecionava até o início do ano passado, só que eu perdi o volume 7 e 8, não consegui mais os encontrar, então eu desisti da coleção. E é um mangá que eu gostaria aí que a editora Panini reimprimisse também, porque é um mangá muito pedido pelas pessoas, né? E eles reimprimissem assim como fizeram aí com todos os volumes de Kimetsu no Yaiba ou Demon Slayer, que foram repostos. Mas não é só da editora Panini que vive o mercado editorial de mangás. Indo agora para a editora JBC, que divulgou no seu site oficial a checklist então deles do mês de janeiro. Vamos ter aí de lançamento um novo Night Novel aí relacionado a um filme do Makoto Shinkai. Para quem não sabe, Makoto Shinkai é o mesmo diretor aí de Your Name, O Jardim das Palavras e diversos outros sucessos, né? E o último que ele fez até o momento foi O Tempo com Você. E agora tem uma adaptação também para mangá, que é completa em 3 volumes, que a editora JBC já anunciou, mas ainda não começou a publicar aqui no Brasil. E um outro título também que relacionado a esse mesmo longa-metragem é a Light Novel, que vai ser o que a editora JBC vai trazer neste mês, tá? A capa nacional já foi divulgada e a pré-venda na Amazon já começou, e com ela a gente já conseguiu ver o preço, né, da Light Novel, que vai ser de R$ 37,90. Comparado a outros pesos de light novels da editora JBC, tá seguindo o mesmo padrão, tá? Lembrando que essa light novel aqui, ela não é muito grossa, ela tem só 192 páginas, assim como a light novel de Your Name. Your Name também tem uma light novel, porém essa foi publicada pela editora Verus, que é um selo aí da editora Record também, que publicou aí os livros do Castelo Animado, por exemplo. Me digam aí embaixo se é um filme que é bom, não sei se eu começo pelo filme, ou se eu leio o mangá, ou leio a light novel, ainda estou em dúvida. Qual vai ser meu primeiro contato aí com essa franquia, né, digamos assim. Overlord, os mangás volumes 1 e 2 vão chegar aqui no Brasil. Esse daqui é a adaptação da novel, que aqui no Brasil até o momento a editora JBC publicou somente um volume. E já vai fazer um ano, né, que eles publicaram, então eles estão demorando a continuar essa publicação aqui. Enfim, enquanto não vem volume novo da Light Novel, eles já começaram a publicação do mangá e os dois primeiros volumes vão vir. E simultaneamente, tá? Aí já nesse mês de janeiro. A gente também vai ter a reposição dos volumes 1 e 2 de Erased, sim. Esse é um mangá que eu queria muito colecionar, mas os volumes 1 e 2 estavam bem difíceis de se encontrar. É um mangá que não é muito longo, a editora JBC publicou recentemente. E agora então eles vão repor os volumes 1 e 2. Fiquei muito feliz com essa notícia, porque agora sim eu vou ter a minha chance de ter esse mangá. E para encerrar, Eden Zero, volume 6 e 7, que é um novo mangá aí do Wiro Mashima, que é o mesmo autor aí de Fairy Tail e tudo mais. Se eu não me engano, vai ganhar um anime logo em breve. E se não ganhou ainda, com certeza vai ganhar alguma hora. O pessoal tá gostando bastante até. Lembrando que a JBC também publica esse mangá simultâneo com o Japão, os capítulos semanais, no formato digital aqui no Brasil. Indo agora para a parte de HQs, a história intrínseca vai trazer a graphic novel do livro Duna. Duna é uma ficção científica aí, na verdade é uma série de livros, né? Tem mais de um livro que vai ganhar uma adaptação cinematográfica nesse ano, que era para ter saído no ano passado, mas foi adiada por conta da pandemia do Covid-19. E enfim, parece que é ser muito bom, tá? O livro voltou a ficar bem alto aí, né? Já é um clássico aí para alguns,
mas muitas pessoas voltaram a ler justamente por conta da adaptação que foi anunciada. E agora, então, a Intrínseca vai trazer a graphic novel, que, se eu não me engano, tem um preço de capa de R$ 49,90 e já está em pré-venda na Amazon, inclusive. Da história Pipoca e Nanquim, a gente vai ter o traço de Giz, que é o novo quadrinho europeu deles, se eu não me engano. O traço é muito bonito, formato aí de luxo, né, da editora Pipoca e Nanquim, como sempre. O preço de capa está de R$ 64,90. Porém, está com certo desconto no site da Amazon que você consegue adquiri-lo, tá bom? Da editora Pipoca e Nanquim também a gente vai ter os três volumes de Incal. Eles já lançaram a pré-venda dos três volumes de uma vez. E parece ser um quadrinho bem renomado, né? Eu não conhecia muito bem esse quadrinho aqui. E cada um deles vai custar R$ 129,90, sendo que o terceiro volume vai vir uma caixa para você guardar os três volumes juntos. E se você compra os três volumes na pré-venda juntos, você ganha um certo desconto aí na pré-venda. Eu achei o preço de capa um pouco salgado. Tudo bem que são gibis bem bonitos, né? Mas eles têm média de 300 páginas aí. Enfim, achei um pouco salgado. Diga aí embaixo nos comentários se é um bom quadrinho, tá? E o que você acha dele. Bom, um novo quadrinho aí. A estreia, na verdade, né, do selo Hill Rose aqui no Brasil. Que é um selo da DC Comics. A gente vai ter então Cesto de Cabeças, da editora Panini. Eu fiquei muito interessado nesse material, pois ele parece ser um gibi mais dark aí, né? Mais gore também, sombrio. Estou muito, muito ansioso mesmo. E fala que é um quadrinho ideal para novos leitores ali no catálogo. Então, provavelmente, a gente não precisa seguir uma cronologia aí do universo e tudo mais. E eu não sei muito bem do que se trata a história, mas eu fiquei bem empolgado. O preço só que assusta realmente, porque ele é um quadrinho que, sim, vai vir em capa dura e tudo mais. Porém, ele não tem muitas páginas, tá? Ele tem, em média, 184 páginas e custará, então, R$ 69,90 e aqui copia as edições de 1 a 7 do gibi americano. Eles também vão republicar toda a fase, pelo visto, né, do Tom King no Batman, que acabou de encerrar aqui no Brasil na revista mensal, né, do personagem. Muita gente não gosta dessa fase roteirizada por esse roteirista do personagem. Eu gosto, tá? Eu já li algumas edições. Eu gosto principalmente do início dela, então, aqui nesse primeiro volume do encadernado de capa dura, né, que eles vão lançar. Vai conter as edições de 1 a 6 e mais um anual do personagem. Vai vir 184 páginas, capa dura, custando R$ 69,90. A gente vai ter então o relançamento, na verdade a reimpressão do primeiro volume, né, da coleção Jovens Titãs, Lendas do Universo DC. Só que agora com um novo preço, né, de R$ 39,90. Essa é uma das melhores fases do personagem, segundo muitas pessoas aí. Uma fase clássica, realmente. Eu quero muito ler um dia essa fase aqui, quem sabe agora com essa reimpressão eu consiga. Indo agora para a parte de livros, a gente viu, né, que nesse mês de janeiro os livros do George Orwell, o mesmo autor aí de Revolução dos Bichos em 1984, entraram em domínio público. Com isso, uma porrada de editoras aí decidiram lançar os livros dele, né? Então tem edição da Faro Editorial, edição da Aleph por aí no mercado, mas algumas das que mais se destacaram, né? E lembrando que o George Orwell, ele não tem só as obras de A Revolução dos Bichos em 1984. Ele tem diversos outros contos e ensaios também. Eu acho que as editoras deveriam publicar também, porque são bem interessantes, pelo visto, e não se focar somente aí nas obras principais. Mas por enquanto, então, a editora Príncipes vai trazer a obra 1984 e A Revolução dos Bichos, no preço deles é de R$ 19,90, num formato mais simples também. Mas uma coisa que eu gostei que a editora Príncipes vai fazer é trazer uma obra não tão conhecida assim do autor, que eu fiquei muito interessado, que é um livro de ensaios, na verdade, dele, que vai sair também R$ 19,90, em média de 200 páginas, que se chama Dentro da Baleia e Outros Ensaios. Eu fiquei muito feliz aí que a editora Príncipes decidiu também trazer uma obra um pouco mais menos conhecida, né, do George Orwell também. Esse é um que eu tô bem de olho. E 1984 eu também quero uma edição nova para mim, porque eu já tenho A Revolução dos Bichos, mas 1984 não. E a que mais me chamou a atenção foi a da Antofágica. E comparando com outros livros dele, essas edições do George Orwell deles estão mais baratas. Por exemplo, 1984 tem um preço de capa de R$ 49,90. Vem um pôster, se você comprar na pré-venda, e um autógrafo do ilustrador dessa edição aqui. E na pré-venda você ganha do desconto na Amazon e o livro sai por R$ 32,40. Já a Revolução dos Bichos sai por R$ 22,90 e você também ganha um pôster. Então acho que vale super a pena, e tem umas edições bem bonitas, né, da Antofágica, que são em capa dura, vem o um pôster de brinde e tudo mais. Se
estão um preço até que bem bom. A editora Intrínseca vai lançar agora, então, A Segunda Vida de Missy, que é um livro que veio já na caixa do clube dos intrínsecos dele. E aqui a gente vai ter uma senhora de terceira idade como protagonista, uma idosa, né? E é bem legal a gente ver personagens assim na literatura como ganhando protagonismo, né? Porque a gente não costuma ver muito, né, pessoas de idade ganhando histórias para eles mesmo. Então, eu fico bem contente quando eu vejo isso. E é um material que me chamou bastante atenção. Parece ser um livro bem levinho, do cotidiano, enfim. Talvez eu leia em algum momento. A Escada Furtiva é a continuação de Cordialmente Cruel, que a HarperCollins vai enfim trazer aqui no Brasil. Eles lançaram Cordialmente Cruel há uns anos atrás, e acredito eu que eles vão enfim lançar a continuação dessa trilogia aqui no Brasil, porque o Cordialmente Cruel voltou a ficar bem falado aí no BookTube, né? Por conta da onda, né, da Dark Academia, que tem esse livro como um livro desse gênero, né, digamos assim, e ele voltou a ficar em alta, as pessoas começaram a comprar de novo. E eu tava com medo de ler esse livro justamente pelo meu medo da editora HarperCollins não dar continuidade a essa trilogia, mas pelo visto, como eles vão sim dar continuidade, muito provavelmente eu vou ler o primeiro volume ainda neste ano. Já está em pré-venda na Amazon com preço de capa de R$ 44,90, porém tem um desconto lá que você paga em média de R$ 38 neste livro aqui. A editora HarperCollins também vai trazer mais um livro da Agatha Christie, né? Eles estão publicando aí vários livros da autora num novo designer aí de capas e tudo mais, estão bem bonitos. E esse daqui eu não conhecia, a Agatha Christie trouxe vários livros, né? Então tem muitos aí que são desconhecidos, inevitavelmente, que esse daqui se chama Por Que Não Pediram a Evans? A editora Autêntica também vai trazer um livro do Robson Crusoe, a edição parece estar bem bonita. Bom, e é isso basicamente, pessoal. Esses são alguns dos lançamentos que estão por vir entre esse mês de janeiro, fevereiro e março. Alguns deles já estão sendo lançados, outros ainda estão só em pré-venda, alguns deles também podem atrasar, então é só uma previsão realmente, mas eles vão chegar ainda no primeiro semestre desse ano, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Comentem embaixo nos comentários qual é a lista de vocês de livros que vocês mais querem comprar ainda nesse primeiro semestre, que eu comentei nesse vídeo, ou se eu não comentei algum e esqueci de falar aqui, comentem embaixo nos comentários também, tá? Eu vou ficando por aqui. Até uma próxima aí. Tchau!